pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, Eu sou o Shake. Vamos aqui para o último vídeo da semana, o no nosso mini índice dólar, pro o nosso EAD. Inscreva-se no canal, pega o material gratuito na descrição do vídeo, assista esses vídeos. É necessário um período de adaptação para você ir, ir para a bolsa e operar. Use esse tempo aí treinando, simulando, usando é, o mercado em forma de simulador, em forma de replay de mercado. Para você ganhar habilidade, trabalhar um pouco aí sua, algumas estratégias que você vai aprender, vai observar aí no na leitura e nos vídeos nossos aí e ou no AD com, com as estratégias que tem gravadas ali ou no seja membros do, do YouTube que você consegue pegar lá algumas estratégias treinar e, e depois executar né na, na real para ganhar ganhar habilidade ganhar o o feeling do operador da bolsa do trader né então, é, inscreva-se no canal para poder assistir esses vídeos tá? que tá na, na descrição aí, na, nas playlists, porque é necessário porque senão não aparecem os vídeos, os vídeos principais não aparecem para quem não é inscrito no canal, é só para inscritos mesmo. Amanhã tem sorteio do Seja Membros aí, do Membros, é, para quem pode, pode estar desde do, do Friends VIP, quanto do. Do, do membro de Estratégia Day Trade, né? Então, a gente vai sortear o Overboard. Vai sortear uma conta de 5 mil reais. Uma conta de mil. Uma camisa Shake 3, da, da, dessa nova, do, do presencial. Um, um mês de AD. eu acho que é isso, né? É, acho que é isso aí. faltar alguma coisa, tá, tá já... Já tem ali os caras que estão organizando ali. Então, é... Não esqueça aí, amanhã já eu vou abra live à tarde e a gente faz essa... Rapidinho, não precisa ser muita... Não precisa demorar, não é muito demorado, é fechado para os membros, a galera que tá junto ali, que tá, tá nos membros, a gente faz esse aí, depois eu vou fazer outro aí também, tá? Vou fazer na sequência aí no, no final do mês, ou talvez em janeiro eu faço outro aí. Pra, pra galera aí dos membros aí, tá bom? Vamos dar uma olhada aqui no no índice que a gente teve hoje aqui nele, tá? mercadinho que foi legal até, tá? mercadinho que abriu nesse ponto aqui, tá, abriu rompendo e aí a gente fez a compra, consegui segurar a galera até aqui. Né? Aí a gente tinha possibilidade dele, dele vir buscar alvo, a gente queria buscar alvo aqui, né? Queria buscar alvo aqui, né? Pessoal, aí eu só alertamos assim: rompeu, é, apareceu o gatilhão lá, a gente stop operação, tá? apareceu, a gente stop operação, faz um parcial, tá? Aí de repente o preço veio, né? Fez um, veio no um suporte aqui, zerou a operação e depois ele veio com tudo, rompeu tops e aí é só ir com ele, tá? Algumas pessoas conseguiram pegar. E a gente. Isso aqui eu não. Eu tava fazendo outra explicação. A gente acabou não pegando. Só expliquei para não. Não deixar de estopar aqui. Porque ele pode vir forte, né? Eu tava explicando até as coisas de stop. E aqui a gente entrou. Tinha quem quisesse entrar comprado aqui. Tá? Que era o treidão do, do dia aí. Ele acabou dando uma entrada de bad boy. E aí a gente pegou e pegou até o alvo. Tá? E ou entrava pelo com stop barato aqui stop bem barato mesmo stop bem barato é, já fazia uma parcial aqui depois aguardaria o preço ver se ele ia se desenvolver Lembrando que ele podia cair aqui tudo a gente tem os stops aí vai puxando stop vai ajustando aí depois que aconteceu é outra coisa aí a gente vai se aproveitando do movimento mas a gente vai preparando para se aproveitar do, do movimento tá pessoal então antes de acontecer Isso é que todo mundo na sala ali né a gente vai estruturando, mostrando para a pessoa ganhar filho operacional, entendeu? De fato, se desenvolver ali é por si só, né? Para começar a olhar a coisa de uma forma melhor, pegar ali como é o trade é um pouco complexo, então você tem que se desenvolver para ele. Tá? Tem gente que não que não consegue porque é, não presta atenção nos detalhes Fundamentais, tá? Primeiro detalhe fundamental: trade é para especulação. Day trade é especulação, tá? Ele não é um investimento para você assim. Agora você pode é, crescer de forma exponencial o teu, teu dinheiro, tá? Não tem esse negócio de 1%, então você pode crescer mesmo 100%, capital. Você pode sim, da mesma forma que você pode perder todo o teu dinheiro. Então a pessoa tem que ter muita consciência na hora de fazer o day trade, tá? Ele por ser um. A gente sempre basear no plano mês, pode ser que o iniciante, nesse mês, ele oscila entre ganhos, algumas perdas, alguns ganhos e termine o mês positivo. Aí faz jus a renda variável e você consegue ir, começar a fechar os meses positivos. Tá? Por quê? Porque muita gente tem dificuldade em, em assimilar algumas coisas. É, às vezes trabalha o trade de forma mecânica, e o negócio não é tão mecânico, é um negócio mais que exige um pouco de esforço mental ali, né? E, e, e um pouco mais de dedicação em estudo e, e autocontrole, né? Tem que ter, e disciplina total. E o que que ele fez aqui depois, aqui, à tarde, a gente pegou essa venda, tá? Pegou essa venda de forma é, explicativa aqui mostrei como nasceu essa venda antes de, de lhe dar o sinal aí a gente segurou o preço até o alvo tá mostrei para o pessoal que quando ele dá o alvo do bad boy é o ponto da reversão tá que tá aqui a explicação aqui ó agora depois que passou a gente vê que é o ponto da reversão tá? aqui é, eu falei assim quando eu tava desligando a sala bem aqui ó pra tomar cuidado aqui para não é, se você tiver às vezes vendido tá ainda estopar logo essa operação aqui que ele pode reverter aqui é dito e feito veio testar o fundo tá onde você poderia fazer uma compra legal e segurar lembrando que demora bastante esse trade a né? exige muita paciência e é aí que vem o entendimento de conceitos e tudo mais para conseguir fazer esse trade e foi lá ficou na consolidação no topo né chegou no topão tá é a hora que o os caras lá no jornal vão falar Que tá no top E agora a bolsa tá não sei o que lá Aquele rolo todo, né? Aquela coisa linda, né? Mas aqui o mercado tá de lado Certo? O mercado tá de lado E aí vem amanhã a nossa A gente vai ter que operar normal Esse mercado, o que, que a gente vai ter para Operar amanhã? O mercado pode trabalhar aqui né Trabalhar nessa região aqui Não romper Tá, não rompeu, às vezes ele faz um candle forte aqui volta, né? Não romper, ele pode trabalhar aqui, ficar trabalhando aqui, tá? E vir nessa região aqui, depois voltar aqui e voltar no topo de novo Ele pode é, voltar nesse ponto aqui e de repente vir buscar alta aqui e vir buscar o topo maior Pode fazer algo nesse sentido, tá? Isso a gente vai verificar se ele conseguir sair dessa regiãozinha aqui, tá? Isso a gente vai verificar se ele conseguir sair dessa regiãozinha Com as zonas de proteção aqui nessa região Nessa região Toma cuidado amanhã O mercado pode estar tá meio ruimzinho aí para você operar Mas... Galera, na sala aqui a gente vai bater meta logo no começo, tá? Logo no, na abertura ali a gente vai buscar bater metas ali Se o mercado se comportar legal amanhã E e já matar o dia cedo, tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, o que a gente teve aqui é, era um trade de compra, tá? Um trade de compra para buscar esse ponto. Tá? Ele veio legal aqui e acabou dando uma compra aqui também, né? É, podia, quem não pegou tudo pegou daqui para frente, tá? Depois a gente é, verificou o rompimento da tendência, um, um uma venda. Tá, uma vendazinha aqui matava o trade aqui e aí ele ficou é, nessa lentidão. A partir daqui a gente teve outra venda, tá bem demorado, tá pessoal? Bem demorado e o preço veio, veio, demorou. Bateu nosso alvo lá. O nosso alvo era o 50, tá bem aqui, ó. Era o 50, tá? Quem tava na sala ali ele veio, demorou. Era o trade que a gente tinha. Depois disso aí o mercado ficou nessa consolidação. É, verificamos assim que tinha essa possibilidade dele dar essa entrada aqui ou pegar o rompimento aqui, né? Algumas pessoas pegaram, ou algumas pessoas pegaram esse, essa porrada que pegou, voltou, testou, ele pagou metade daquele alvo e voltou tudo. Mercado fraco, né? Mas acabou conseguindo tirar dinheiro aqui. Tem que tomar cuidado nas vezes nesses, nesses mercados, né? Para para não, não sofrer muito aí nesse, nesse tipo de mercado aí aqui o que, que a gente tem para amanhã estou querendo bater meta amanhã aí, né? nessa, nessa consolidação mesmo Vamos ver se ele, se ele se ele abre aqui testando aqui ó já abre testando aqui a gente já bater meta para cá ele voltando nesse ponto aqui a gente pode trabalhar aqui para fazer uma grana aqui e ele ficar oscilando nessa região trabalhar nessa situação se ele ultrapassar esse ponto aqui, a gente vem buscar esses pontos aqui abaixo. Lembrando que ele, ele pode chegar nesse ponto aqui, trabalhar bastante, ficar um tempão aqui, tá? E depois voltar bem rápido para cá e voltar no meio bem rápido, tá? Pode ser os nossos trades legais, mas pode ser bem demorado, tá? Vem, lateraliza, vem bem rápido e volta. Lembrando que isso aí pode ser o contrário, tá? lembrando pode ser o contrário vai depender do, do que o preço vai vai fazer aqui ele pode testar aqui né testar aqui lateralizar aqui um tempão e vindo uma vez aqui no fundo voltar no meio e ficar às vezes consolidado a hora que ele a hora que ele acumular e, e romper de fato esse ponto e fazer uma confirmação aí a gente vai segue o preço pro próximo ponto tá próximo ponto Próximos alvos aí, se ele conseguir sair dessa consolidação. Ok? Muita atenção aí nos pontos. Quem não tá nem d, Quem tá nem AD aí, a gente vai também é o que eu falei no. Que a gente vai ter, buscar bater essas metas logo no início. Então quem tiver chega cedo aí para aproveitar o, a abertura aí para gente estudar ela aí, tá bom? É isso aí, pessoal. Um excelente final de semana para vocês, excelente dia para todo mundo. Tá, quem já tá de férias aí, boas férias para todos. E vamos para cima, pessoal. Vamos para cima, vamos se dedicar. É, a gente não tira férias porque a gente não trabalha na, no calendário. No calendário da, da, da. Do calendário normal do comércio, né? A gente trabalha no calendário da Bolsa. Tá? Eu vivo de férias, na verdade. Isso aqui para mim é um, é um hobby, né? Então, para mim, é, pra mim é, é gratificante poder estar. Tá, Doando meu tempo um pouco com vocês aí, tá? É bem legal mesmo ver a galera se desenvolvendo, mudando. É, eu não reparava nisso, mas tô começando a reparar bastante coisa diferente aí da galera. E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Vamos pra cima. Obrigado aí por estar inscrito aí no canal. É, galera, que tá chegando, muita gente chegando nova. Então, entra aí no Telegram, pega o material gratuito. Vamos estudar, vamos se dedicar um pouco, tá bom? Tamo junto. E vocês são os próximos aí a a conseguir também. Vamos para cima, pessoal. Valeu, abraço e até a próxima.